Para mim, o Projeto Gari tem sido assim, uma coisa muito boa para os jovens e para os adolescentes da nossa área. Quando eles não tinham projeto, eles viviam ociosos, né? Não tinham o que fazer aos finais de semana, e agora eles têm. Então, assim, eles têm aprendido muito e também assim, ter a honra de participar. Também a gente veio hoje assim, participar. É muito bom. O professor Adriano é uma ótima pessoa, super atencioso. Então, o projeto em si tem sido muito bom mesmo. Espero que continue por muito tempo, assim, para trazer mais gente, para trazer mais jovens, porque eu sei que aqui eles vão ter um outro futuro. Meu nome é Arlete, sou da comunidade Bela Vista. Estou muito feliz de estar aqui de manhã participando da brincadeira. E o Jean Vitor é meu filho. O Jean Vitor era muito tímido. Graças a Deus ele mudou bastante. E ele fala tanto que ele quer participar se tiver mais. E ele, assim, era muito, muito tímido mesmo. Nem na escola ele queria estar apresentando os estudos dele, mas graças a Deus, assim, ele está indo bem. E eu quero agradecer, assim, pelo professor Adriano, né? Nos proporcionou, assim, esse dia tão maravilhoso, assim, e eu gostei bastante. Do projeto Gari, no dia de ontem, né, e hoje, que é o encerramento do curso de dramaturgia, foi bastante gratificante para mim, porque conhecer uma comunidade com bastante empenho, né, para mudar a cultura no sentido de agregar valores, foi surpreendente. Com um grupo, né, de 34 participantes, e o curso que o qual eu vim ministrar, o curso de dramaturgia, espero que todos eles consigam com êxito, né, alcançar o projeto, que é fazer a escrita dramatúrgica, a encenação e a montagem e a exibição para a comunidade. Então, muito parabéns para Adriano Rodrigues com esse projeto Gari junto à comunidade de Cuieiras. Estamos no momento mais importante do nosso encontro do Gari, é justamente essa questão das aulas da dramaturgia, né? Compor uma dramaturgia, criar personagens, escrever uma história, compor uma história, e essa história também ter essa identidade do local, né? Indígena, cabocla, ribeirinha. E nessa aula com o professor Fagner Coelho, nós estamos realmente aprendendo a desenvolver esse texto, a contribuir realmente com essa história que vai ser contada por nossos alunos no espetáculo final, nessa produção teatral criada, dirigida, escrita por eles. Estamos em parceria com o IP e a SEMA conosco, e temos o patrocínio do Sistema Martins conosco também. E não seria possível estarmos numa ação, nesse caso aqui especificamente de 2 dias, sem essa parceria. Nosso intuito com essa ação é desenvolver esse espetáculo, criar essa arte, apresentar para comunitários que terão no seu palco seu filho, seu marido, sua filha, seu parente, seu amigo, sendo eles o protagonista dessa história. Estou bem confiante e muito feliz com essa aula.